agência financeira na Zona Oeste da capital foi alvo de criminosos na madrugada desta segunda-feira. E olha só, além de roubar vários objetos, eles ainda deixaram um balde com fezes no local. É isso mesmo. A Bárbara Mitoso é quem conta essa história pra gente. Esse crime aconteceu durante a madrugada desta segunda-feira. Os criminosos, eles arrombaram a porta dessa financeira que fica localizada na Avenida Brasil, no bairro Compensa, zona oeste da capital. E, além disso, eles quebraram uma das paredes que dá acesso ao caixa dessa financeira. De lá, eles roubaram dois monitores, um ventilador e ainda conseguiram roubar R$500 do fundo de caixa do estabelecimento. Eles ainda aproveitaram para roubar toda a fiação do ar-condicionado de um outro estabelecimento, de uma ótica, que fica no piso superior. Além disso, um fato mais curioso e inusitado, na verdade, foi que esses criminosos, além de roubar todos esses objetos, eles simplesmente pegaram um balde, eles simplesmente deixaram um balde cheio de fezes na varanda desse estabelecimento. A Polícia Civil vai investigar o caso para tentar encontrar e prender esses criminosos. Volto com você. Obrigada, Bárbara, e tomara que sejam presos bem rápido. E for falar em prisão, a polícia prendeu um casal de estelionatários que tentava dar um golpe de R$50 mil em uma empresa de financiamentos. Raimundo Barbosa e Fátima dos Santos foram presos em flagrante no momento em que tentavam fazer um empréstimo de R$50 mil com uma documentação falsa no centro da cidade. Raimundo foi preso dentro da financeira e Fátima dentro do carro onde esperava pelo comparsa. A dupla já havia feito uma investida na mesma financeira na semana passada. Foi quando funcionários perceberam que Raimundo estava utilizando uma documentação falsa e então avisaram a polícia, que montou uma campana na última segunda-feira, durante a segunda tentativa dos criminosos, e conseguiram prendê-los antes que o golpe fosse realizado. Segundo a polícia, Fátima é a mente criminosa por trás da tentativa do crime. E ela foi quem recrutou, foi ela que entregou a identidade para ele e informou que ele iria ganhar R$2 mil. Então, por isso, eles foram flagranteados. E no carro dela já foi encontrada uma outra identidade que já constatamos que é falsificada também. Então, a Fátima é a principal peça desse crime. Vamos a outras ocorrências agora no nosso giro de polícia. Denis Marques, de 22 anos, foi encontrado morto com sinais de agressão física na manhã desta terça-feira na Praia da Ponta Negra. Segundo a família, o jovem estava desaparecido há 2 semanas e tinha sido visto pela última vez consumindo bebidas alcoólicas com alguns suspeitos. 2 homens foram presos por envolvimento no crime. No Prosamin do Mestre Chico, na Praça 14, Luiz Henrique da Silva Dantas, de 27 anos, foi morto durante troca de tiros entre rivais do tráfico. Segundo a família, o homem teria saído da prisão há poucos meses e respondia por tráfico de drogas e homicídio. O tiroteio foi tão intenso que vários carros e casas próximas foram atingidos pelos disparos. Na Fazendinha, 8 pessoas foram presas e uma morreu ao trocar tiros com a polícia. Foram os próprios populares que denunciaram o bando. O grupo pretendia enfrentar rivais do tráfico na comunidade. Um homem foi morto, atingido no peito e abdômen, levado ao hospital, mas morreu logo ao dar entrada. O restante do grupo foi preso e 4 pistolas e um revólver apreendidos. O armamento tinha as iniciais de uma facção criminosa. Agora a gente muda de assunto para falar de coisa boa. Uma exposição em Brasília comemora os 350 anos de Manaus com a apresentação de iguarias típicas aqui da nossa região. Estamos em Brasília, no Congresso Nacional, e tem deputado provando balinha de cupuaçu. Sou capaz de ir a Manaus por causa desse produto. Quem quis algo salgado preferiu a banana Pacovan frita, igual aquela que a gente encontra nos terminais da capital amazonense. Não é salgada demais, é bem sequinha, não é tipo oleosa, gostei bastante. As iguarias do norte viajaram ao centro-oeste por um bom motivo. Fazem parte de uma exposição dos 350 anos de Manaus. Quem estiver aqui por Brasília ou que virá a Brasília vai poder participar durante essa semana inteira e conhecer um pouco mais o que é ser Manaus
a essência de ser manauara. O espaço é um dos mais movimentados do Congresso Nacional, onde centenas de parlamentares passam diariamente. Gente de todo canto do país e muitos nem conheciam os encantos da cidade amazonense. Mostrar a cidade de Manaus como ela é, nas suas riquezas, belezas naturais, o seu povo, a nossa gente, nossa cultura, nossa culinária e especialmente o grande polo industrial de Manaus. A exposição começou nesta terça-feira e vai até quinta. Nesta tela, o visitante pode viajar até os pontos turísticos mais famosos do Amazonas, conhecer as belezas naturais e o polo industrial de Manaus, que sempre é pauta de impasses aqui em Brasília. No próximo bloco, a gente mostra a movimentação do comércio para o fim de ano e a contratação de temporários. São 6h37, a gente volta em um minuto.